Vai. Fala. Acima de tudo, rubro-negro. Não, pô, calma aí, escola. Qual não tem? Sei, não me avisa mais uma que é história. Vou torcer pro Vasco. Fala, rapaziada do Basket Talks, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Muita gastação aqui antes de... Bastante, muita coisa foi pra de acordo com... Esquece a porra aí. De acordo com o tema do vídeo, né? É verdade, exato, é verdade. Entendeu? Muita polêmica. Hoje, pra começar já bem, que a gente vai trazer uma listinha pra vocês de jogadores mais polêmicos, exato, da história da NBA. E se tudo der certo, a gente vai pagar pizza pra nós ainda. Vai. Mas a gente já fez umas listinhas aqui pra vocês, que a gente tá fazendo em outro formato antes, que era o formato que eu jogava nomes pros meus queridos aqui. E a gente ia ranqueando os nomes e não podia trocar depois. Mas a gente tá testando novas coisas, então a gente vai fazer um outro formato de lista, sugerido pro nosso queridíssimo Canop, que voltou porque ele brilha e é gênio, ele faz isso. I'll be back. E a gente vai dar uma lista agora que a gente vai jogar 5 nomes de jogadores polêmicos cada um. Eu vou ter a minha lista, Canop tem a dele, Ian tem a dele. E depois a gente chega um consenso ou ver se foi igual ou se foi diferente. Exato. Tá ligado? Uhum. A gente vai começar todo mundo pelo top 5. Não, mas os três. Disso. Deixa eu só terminar de explicar a lista, a gente fala daqui a pouquinho. Tinha que tu ia engatar, tinha que tu ia engatar. Não, a gente vai falar primeiro o top 5 dos três. A gente vai discutir aqui quem que a gente acha que é o mais polêmico. Aí uma coisa que a gente pode, que vai até aqui na cabeça agora, eu posso abrir uma outra aba aqui no bloco de notas e ir listando quem a gente decide dos três que é o mais polêmico. E se tiver igual também não tem problema, a gente decide só dos dois. Fechou? Okay, e antes da gente começar esse debate, agora, seu precoce. Sim, o checado. Entendeu? Precoce, você que está aqui agora. Você que chegou aqui agora, você se inscreve no canal. Perfeito. Porque se não se inscrever no canal, você não vai ganhar presente no Natal. E eu fiz essa rima na moral. Que isso? Pega no brinco. Esquece, tô brincando. É o Dom L? Que isso? É o Dom K. Dom K. Se inscreve no canal. Dê o like no vídeo, nesse vídeo, porque vai ficar bom, vai ficar engraçado. E deixe seu comentário, bote aí o seu top 5 de jogadores mais polêmicos que você acha aí da atmosfera terrestre do basquete. Discuta com seus amigos, leve essa conversa. Uma coisa que a gente tem que começar a pregar aqui, levem as nossas conversas para as suas conversas. Perfeito, com certeza. Entendeu? Para os seus rolés. Pô, chegou lá no barzinho com a rapaziada, chegou lá na quadra para jogar aquele basquete, fala, cara, eu vi no Basquete Talks que o Ian falou que o Luka Doncic é melhor do que o Kevin Durant. Aí você começa. E falou quem mesmo. Falou isso? Falou, cara, tem um vídeo. Falou, cara, tem um vídeo gravado que ele você é falou isso. Assim, criminoso. Aí a gente tá falando das duplas, lembra? A gente falando das duplas, eu perguntei pra... Aí você queria botar o Luka e o Doncic em cima do Durant. O Luka e o Doncic. O Lucas e o Doncic. O Luka e o Kyrie na frente uma coisa do vídeo. Do Durant e do Booker. Tá ligado? Pô, você é um imbecil. Aí eu falei assim... Pô, mas eu acho foda, porque nesses quatro, pra mim, o melhor jogador é o Durant. Aí você falou, você fez aquela tocada. Você faz assim. Aí eu falei, caralho, o Durant é muito melhor que o Luka, tá ligado? Hoje... É melhor? Luka, sempre. Hoje, ontem, sempre. Sempre é foda. Mas Luka hoje, tá amanhã... Sempre, gente. Tem como. Só mas, assim que o Durant vai machucado que não. Enfim. Lista de páginas polêmicas, a gente entra lá no top 3. Nossa, com top 2, top 2. Eu vi 2, até que ele mudou a bio do Instagram, você viu? Ah, botou o quê? Eu botei análises, humor e polêmicas. Polêmicas, exato. Só o pessoal entendeu o que criado que por Ian Baranski. O bom que já fica o nomezinho dele lá, que se alguém tiver tomando cu, vai ser ele mesmo. Mas ninguém tem medo de esconder nada. Então... Fora os 15 minutos antes da câmera ligar. Esquece, gente. Enfim, não fica dando corda pra maluco, não. Arroba língua de ponto oficial, que eu tô usando a mesma roupa do vídeo que a gente... Mas a gente vai mudar a ordem do vídeo, então você nunca vai saber qual é o mesmo vídeo. Então, pode falar a verdade, cara. Tu esqueceu de tomar banho hoje de novo. Aí você troca só a blusa e joga perfume, tá ligado? E aqui, ó, também Magic Johnson, bravo. Ele tinha suas polêmicazinhas, mas não tá lá em cima, não. Não tá lá em cima, não, mas já teve sua época já. Porque ele também gostava da farra. E além disso, Tripeat também, isso aí. Esse também é uma dupla polêmica também entre eles, que já tretaram muito, mas também um top 5 é muito forte. Na verdade, tem uma regra polêmica, né, que é o passo zero. Que ame ou odeie, ela existe. E é isso aí. Vamos começar? Logo. E aí? Começando pelo quinto jogador. Quinto jogador? Lá embaixo. Então, cara, eu montei isso aqui meio rápido, eu não sei se eu filtrei bem. Independente. Tá, eu tinha o meu critério aqui, eu fui com o meu critério na cabeça. Vai. Então já é. É polêmico também, então antes... Começa com o Ian e vai passar, vai. Cara, botei o James Charney aqui. O
cara do momento, né? O cara que botou aí o Daryl Morey na reta. Mas não só por conta disso, né? Algum já vem desde a cena dele do Houston. Aposentado em puteiro. É, enfim, muita falação. Tá. Bora pra gente começar o debate. Então, confesso que eu fiquei numa dúvida entre Jamoran, que eu queria botar um cara novo, tá ligado? Da nova. Eu fiquei numa dúvida entre Jamoran e Zion. O Zion tem que começar a botar aqui. Mano, que o Zion. Poucas polêmicas que ele teve. Porra, mas foram lá. Porra, também. Meu porra. Deus do céu, mano. Quem tem muita porra na polêmica. Jogar filho, tatuagem na cara. Mano, o Zion também tá se botando ali pra uma polêmica. Mano. O Zion merece uma menção, com certeza. É, mano, merece. Eu confesso que foi na doente que os dois, mas eu acho que eu vou de Já. Vou de Já morando. É. Detalhe, os dois são na mesma classe, né? E mais uma vez o Já ganhando o Zion em alguma coisa. 2020. O que essa classe de 2020 da NBA tá fazendo, mano? Exato. Calma. E eu, cara, coloquei Draymond Green. Bom. Ah, tá na minha lista também. Não é pra falar, cara. Eu acho que não botei o Draymond Green na minha lista, mas acho não, que eu coloquei aí na quinta posição, até por conta, né, cara, socando Jordan Poole, pisando no Sabonis. É, sempre falam as merda naquele podcast dele lá. Irmão, incontáveis joelhadas, chutes no saco da galera. Dedo tá no olho, cotovelada. Só do podcast, mano, ele já faz a sua quadra de polêmicas pro podcast, muita coisa, tá ligado? Muita o que coisa, ele fala ali, mano, é bizarro mesmo, tá ligado? Sim. Muita coisa. Pô, acho que outro dia ele falou do, tipo, como o Jokic trata a NBA como um emprego. Ele falou, mano, essa porra é um emprego mesmo. E tem dia que eu não gosto do meu emprego. Não que eu não goste de jogar de basquete. Não que eu não goste de jogar basquete. Tem dia que tu tá, mano. Tem dia que quer ficar em casa, tá ligado? Jogando videogame, fazendo nada. Eu entendo isso que ele falou, tá ligado? Eu até concordo com esse certo ponto. E o Jokic, realmente, pô, tu vê agora, ele tava com o Aaron Gordon, tá ligado? No campeonato de cavalo dele. Mano, eles ganharam, ele e o Aaron Gordon tava comendo com o Aaron pra caralho, felizes pra caralho, tá ligado? Sim. Bizarro, mano. O Aaron Gordon levantou o troféu lá. Eles tomando a cervejinha. O Walt gosta muito dos cavalos dele, mano. Gosta muito dos cavalos dele. Mas é que ele ganha dinheiro com a NBA pra poder fazer os cavalos dele. Exato. Comprar aquele puro sangue, raça nobre. O Megan Thee Stallion. Exato. Megan Thee Stallion. Lá no... Como que é o nome? Haras? Haras Jukic. Mas aí, desse top 3 agora, James Harden, Draymond Green ou Jamoran? De fato, eu acho que eu fico com Draymond Green, mano. Cara. Eu acho que, pelo histórico, mano. Porque eu acho que todo o restante é o que menos dá pra passar pano. As merdas que fazem. Tipo assim, pô, agredir os outros, caralho, é merda. James Harden, pô, vai puteiro. Foda-se, é bebe, cara, ele tá ligado? É vida, é lifestyle, a polêmica é pelo lifestyle. Sim, Jamoran, cabacice, bagulho de molecagem, tá ligado? Não, quer não ser o que não é. O Draymond Green é meio foda, tá ligado? Acho que a gente pesa mais pelo esse lado. Sim, então sim. Já vou colocar aqui no... Eu botaria o Draymond Green quinto, é. No fight aqui da nossa nova lista, o quinto. Tinha como ele ficar de fora dessa lista. Mano, papoiador, eu esqueci de botar ele na minha mesmo, mas porque eu ia tentar, mano. Ele continua na minha, só que tá de novo. Pô, muita porrada, muita falação de merda. Vamos ver com quem que ele vai bater de frente na tua lista, né? Eu sei que a gente muda a posição dele, né? Tá certo, tá ligado? Essa lista a gente tá livre pra mudar de posição, a gente não precisa ficar preso, exato, tá ligado? Exato. Mesmo caos de antes. Não tem, nossa, aquilo lá era perturbador, mano. Mas era eu vi criança de colo correndo. Chorando, desesperado. E em quarto lugar, vamos pro quarto lugar então. Vamos. Quem você botou, vai? Eu botei o Jamoran, pô. Jamorango? É. Justo. Eu coloquei o Kevin Garnett. Garnett? Ah, polêmico. Moleque, um dos maiores trash talkers do... Tu mas lembra, não? Ele era trash talker pra caralho, com certeza. Pô. Assim, óbvio que o trash talk é polêmico, só que eu acho que é um trash talk, tipo assim, mano, é isso, de boa. Geral faz trash talk. Não, mas mano, ele fazia trash talk, assim, pra magoar. Não, ele falava do Tim Duncan, tu tá ligado do Tim Duncan? Qual? Que eu acho que o Tim Duncan não tem mães, caralho. Exato! Feliz dia das mães, filho da puta. No dia das mães, mano, ele meteu uma dunk, um bloco, algum bagulho na cabeça, o Tim Duncan chegou pra ele, feliz dia das mães, filho da puta. Mano, qual era aquele jogador que tinha alopécia, mano? O Charlie Villanueva. O cara, mano, que não tem pelo. Exato, nada, ligado, tá ligado? Exato. Igual esse jogador agora do draft, tá ligado? Ele falou pro maluco que ele parecia um paciente de câncer. Aí depois, na entrevista do pós-jogo, ele foi falar pro repórter, eu não comparei ele com as pessoas que têm câncer, até porque seria uma ofensa pras pessoas que realmente têm câncer. Tem uma treta dele também com o Carmelo Anthony, na época do... Sim. Que ele tá no Knicks, Knicks. Ele falou alguma coisa da mulher do Carmelo também. Exato. Sua mulher tem sabor de... De mel, não sei o quê. Do cereal, não sei o quê. Honey Nut Cheerios. Tu que sabe. Aí o Carmelo vai atrás dele no ônibus. Mano, o Carmelo espera ele na saída pra dar umas porradas nele. Pô, eu acho que, mano, depois de dar isso tudo, acho que o Carmelo tem que estar no top 3. O Carmelo tem que estar no top 3, mano, papo reto. Acho que ele até... Ele no top 3, né? Que foi isso, ele perdeu o respeito. Porque... Quem que você ia colocar? O que eu falo no começo, tipo assim, aqui, o trash talk pra mim depende de como o cara faz trash talk.
Só que ele passou de todos os pontos possíveis. Ele passou, cara, muito, Felipe. Muito. Tipo assim, o Léo e Bird, acho que era o maior trash talk e não pegava tão não, pesado assim, tá ligado? O meu quarto era o Bruce Bowen. Porradeiro ah, também. Não, é. Mas o Bruce Bowen tava uma voadora que não tinha sentido nenhum dos caras, mano. Tá ligado? É bizarro, velho. Pô, aquela foto do Bruce Bowen que tá só assim com as pernas esticadas. Exatamente. Que ele tá... Mano, é só pra, mano, pra machucar, não tem nenhuma situação no basquete que tinha presente em todos os basquetes que existem no mundo jogados em ligas que vai acabar com aquela cena acontecendo, tá ligado? Sim. Aquela foto da perna esticada. É proposital, tá ligado? É, mano. Nem como, tem como. Bota tá a foto aí, editor. É no Sacramento que ele tava, não era? Não. Foi no Sacramento? Não, foi no Spurs, foi no Spurs. E teve outros vários lances, tipo assim, tudo que o Zaza Pachulia, o Draymond Green já fazem com os caras, fizeram com os caras dentro de quadra, o Bruce Bowen foi o pioneiro. O Bruce Bowen, ele abriu o caminho pra isso, tá ligado? Então, por isso que eu botei ele. Mas, pô, Garnett pra mim já sobe em terceiro, mano, de verdade. Eu acho Garnett, que Garnett também, pra velho. Terceiro, quarto a gente discute aqui. Sim. E aí? Vou botar no quarto aqui, porque foi o nosso quarto pra colocar, depois que a gente quiser realocar. Mas Garnett entra com certeza, é isso. Tem como, caralho. Justo, honesto. Né? A gente tá indo com respeito, cara, que isso. É. Não é a gente. Cancela ele, não sou eu, não. Exatamente. A gente tá só repetindo o que ele falou, a gente exatamente. Não concorda ou aprova o que ele falou, a gente só repetiu. Agora vamos entrar no top 3. Já que eu tenho meu, eu vou começar então. Chris Henderson. Birdman. Não, bom, por quê? Bom. Porque ele... Porque ele... Não, até tem uma sequência, ele entrou, ele entrou meio... Usuário de droga pra caralho. Ele tomou suspensão por droga pra caralho. Ele entrou um papel branco na NBA e depois virou um maníaco da tatuagem. O famoso gibi, né? O que Denver faz com as pessoas, né? Campeões. Colorado. A gente forma campeões. Isso que a gente faz. Porra. Ele tem um histórico com drogas pesado. Ele tomou suspensão de uma temporada já. Mas isso é bom. A gente vai pegar o uso de droga como uma grande polêmica. Óbvio que é polêmico, porque eles falam sobre o uso de drogas pesadas, mas eles não falam o quê? Pode ser, sei lá, mano. Podia ser maconha crack. Na época, pô. Não, então acho que não era, tá ligado? Não, porque não era. A maconha já não é tido como uma droga pesada, tá ligado? É, ele ia tomar, sei lá, alguns jogos. Como é hoje em dia. Ele ia tomar uns jogos ali. Mas pra ele ser suspenso na temporada, ele é de assim, droga. Alguns desses aí que a gente falou nunca foram banidos da NBA. Ele é banido da NBA. Banido. Exato. Ele é um dos poucos jogadores que são banidos da NBA, tá ligado? Então ele realmente tem que estar. Merece estar nessa lista. É. Em cima do... Mas, não sei se top 3, tá ligado? Não, eu coloquei no meu top 3 ali, porque... Eu já pensei pro futuro. É. E o teu Lonto? Botou quem no top 3? Eu vou ter que pegar o celular pra lembrar, mas fala o teu aí. Mano, eu botei, mas é, obviamente, misturando com o fator pessoal. Caos, e é um cara que não era nem tão polêmico em quadra. Foi o fora de quadra, o pós-carreira, que ele se acabou. Paul Pierce. O cara que eu mais detesto na história da liga. O que ele fala, quando ele abre a boca, ele fala merda. Mas só que eu acho ele tão... O Kendrick Perkins também. Não. Mas o Paul Pierce é num nível brutal. E eu acho que por isso mesmo, eu acho ele tão patético, que eu não boto nem nessa lista de polêmica, tá ligado? Porque eu acho patético. Lembra quando ele foi demitido da ESPN? Sim. Que ele abriu uma live cheio de garotos de programa, fumando... Isso foi muito bom, moleque. Ele é polêmico sim, por isso não tem como. O que ele esperava? Foi engraçado. Mas as paradas que ele fala, mano, realmente não tem o menor cabimento. Então... Não sei, me tirou um pouco do meu ódio aqui. Não, 10 a 0. Ele é polêmico, não, que é isso, pô? Como é que... Tu é demitido aí... Imagina que você é demitido do seu emprego, rapaziada. Aí vocês abrem uma live, tá ligado? No meio de, mano, um prostíbulo, vamos dizer já assim. Já acharam... Com o uso de drogas grandes, tá ligado? Aí você tá lá, mano, foda-se, no meio de uma live, tá jogando dinheiro pro alto. Olha, pô, isso, como, isso tá inclusive pra vocês aí, que já teve umas 3 vezes que eu fiquei ausente aqui do basquete e tal, que, pô, não, problemas pessoais não, coisas pessoais que eu tava... Não, porque eu tô falando, enquanto eu não abrir a live num puteiro fazendo merda, eu não fui demitido, fica tranquilo, tá, gente? Justíssimo, tá ligado? É, tá tudo bem. No meu, eu botei o Gilberto Arenas. Gilberto Arenas, porque é o Ja antes do Ja. Se o Ja apareceu com a arma, o cara levou uma arma pra dentro do vestiário da NBA, tá ligado? E além disso, o cara é o Romário, teve um jogo que ele soltou fogos dentro do vestiário também, se eu não me engano, tá ligado? Louco. Não, é que o Gilberto Arenas, ele realmente, mas que ele é um piroca antes dos pirocas, tá ligado? Gilberto realmente... Ele abriu o caminho pro Ja ser o que o Ja é hoje em dia. Nunca foi um grande jogador, mas é um... Ah, ele era bom sim. Ele era bom. Agent Zero. É porque ele também foi banido da NBA por causa dessas porra, tá ligado? Mas a gente esqueceu, mas ele era bom, mano. Pô, na época de Kobe, os caras da 4, ele era top 3 armadores. Tem jogo que ele faz 50 pontos contra o Kobe. Então, isso aí é o suficiente pra mim. É garoto, não fez isso. Não são jogadores que eu me preocupo, assim, em procurar tanto. Eu sei das polêmicas. Não, mas depois vê os jogos do Gilberto Arenas, ele é brabo demais. Vejam também, rapaziada. Porém, essa parte ele era brabo. É isso. Mas e aí? Top 3. Assim, eu coloquei... Ah, o Chris Henderson. Temos dois banidos aqui. Pensa comigo. Alguém
que só fala merda. Eu. É o Poupi. É, tu também. Você. É. Não, é isso que eu posso. Mas o Poupice é esse cara. O cara das polêmicas de mídia. Falar merda legal. Mídia. Merda. Ah, mas eu, boto, eu acho que eu boto o Gilbertinho, mano. É, eu acho que eu vou tá no ligado? Gilberto. Ele soltar fogos armados. Não, eu aceito mano, também. Tá mas é. O Poupice tem que ter uma menção honrosa realmente. Porque, mano, que ele fala de merda brincadeira. Pô. É, boçal. O Chris Anderson também, tipo, é droga, é malucão, beleza. Mas soltar fogos no vestiário me pegou. Ele é pica. Ele é pica de muito parte. Pica. É a mesma coisa soltar fogos aqui dentro. Tá ligado o iShow Speed? Que ele acende os fogos dentro do quarto dele? Pô, fogos do Pikachu. Oh, mas isso! Ligou o alarme de incêndio. Exato, moleque. Ele incendiou a casa dele, mano. Doente mental. Pô, o Speed é muito dói, mano. Com certeza. É isso, então... Por enquanto, o Garnet tá em quarto e o Gilberto Arena em terceiro. Sim. É o top 2 é unânime. Qual que é? Vamos ver. Dennis Rodman, Ron Artest. É, exatamente o meu, exatamente o meu. Tá ligado? Exatamente o meu também. Rodman não, primeiro e Ron Artest segundo. Qual foi o teu? O meu é o Rodman primeiro e Delonte West em segundo. Delonte West? Então, o Delonte West, eu acho que também é muito polêmico, só que é foda porque ele já foi pra um caminho depois, tá ligado? Que, pô, ficou mó na bad, mano. Tipo assim, pelo que aconteceu com ele, tá ligado? Mas ele comeu a mãe do LeBron. Não, isso tudo é boato, mano. Ninguém sabe até hoje. De fato. Ninguém sabe mas até esse hoje. Boato, se tem boato, tem história. Não sei, mano. Só de ter esse boato já é bizarro, tá ligado? Exato. Mas acho que, assim, ele depois, pô, ele foi indo pra um caminho muito complicado, tá ligado? Pra eu julgar ele como polêmicozão, tá ligado? Polêmico. Eu acho que, tipo assim, ele é polêmico porque ele está numa situação polêmica, tá ligado? Caralho, mano, ele mas esqueceu um maluco. Quem? Ben Wallace? A gente esqueceu o Kyrie, mano. Então, eu botei na lista principal. Mas eu não... O quê? Mas eu não botei ele top 5. Que isso? É porque, não. Tipo assim, ele teve aquela merda dos nazis que ele falou, tá ligado? Antivax, que é bizarro pra caralho, antivacina. Só que logo depois ele já vacinou. Aí o bagulho depois dos nazis, ele já pediu desculpa, falou não que foi é merda. Não é nazi, cara. É do... Antissemita. É, ele falou do judeu lá, né? Mas é porque ele foi a favor de um documentário. É de um livro, cara. É de um livro mas que doc, cita uma passagem onde eles dizem que... É porque cuidado, ficou muito distorcido. Eu não vou... Longe de mim defender nada. É porque ele meio... Resumidamente, ele fala tipo assim, ah, porra, a dor do que os judeus passaram lá é pinto do que a gente passou aqui, entendeu? Sim, e nem ninguém tem pena da muito gente do, dessa do, porra, tá dos ligado? Argumentos que os pessoas presas nos Estados Unidos usam pra, tipo assim, falar questões sobre os judeus, e é muitas vezes acabam indo pra um lado muito semita, é justamente isso, tá ligado? Que, tipo assim, como eles... Queria diminuir a... Não, não é diminuir, tipo assim, é como eles sofreram, sofrem, tá ligado? A questão racial muito, e de uma maneira muito violenta desde antes até agora nos Estados Unidos, eles meio que falam, tipo assim, ah, tá, a gente tá sofrendo até agora, por que que eu meio que vou me importar tá com os judeus, sendo que muitos dos judeus são donos das grandes empresas e coisas, tipo, são muitos deles são, tipo, donos de empresas bilionárias e bilionárias dos Estados Unidos e tem um poder aquisitivo muito grande pra conseguir mover uma massa pra estar a favor deles, tá ligado? Meio que esse é o argumento das pessoas pretas. O Kyrie fora, usa tá esse ligado? Argumento? Inclusive. É meio que esse argumento pra poder justificar isso que ele falou, exato, tá ligado? Eu acho tipo, viagem. Assim, porque... O LeBron não chegou pra esse lado, tá ligado? Mas ele quis falar algo parecido quando ele falou sobre os... Jogadores da NFL, tá ligado? Jogadores da NFL, sobre algumas coisas da NFL. Que teve um cara da NFL, que se não me engano, ele... A NFL sempre tem muita merda, sempre tem um jogador de polêmicos pra caralho também. É. Muito mais que a NBA, se depender. Muito mais. E as polêmicas são absurdas. Ele citou... O Jay Simpson. É, tá ligado? Aí eu acho que ele citou algum cara, mano, que... É crime, né? Algum dono de time da NFL que foi muito racista, foi mais racista pra caralho, e que a mídia não falou nada sobre, tá ligado? Uhum. Que deixou... Cagou pra esse cara. Aí ele meio que falou, comprou assim, ah, quando o Kyrie fala isso, vocês querem tirar o cara do time, querem tirar o... Caralho, Coringa do Mengão me ligando, o grupo Gerson aqui da tá rapaziada. Aí, assim, você tira muito... Como é que posso dizer? Tipo assim, você não... A mídia... A mídia acabou não dando a mesma atenção pra um caso racista, que foi um absurdo, de um dono da NFL, e pra um jogador da NBA, eles caíram de pau, querendo tirar patrocínio, querendo tirar o cara de jogo, cara, para quatro. Mas é sempre sendo que disso. Eu acho que tá muito errado o que o Kyrie falou também, tá ligado? Sim. Embora eu entenda o argumento dos caras lá fora, eu acho que é muito errado você ir pra esse caminho, tipo assim, ah, não, semeador é pior que a do cara, o cara também tem que, sei lá, entrar não fuder. É meio assim, não por é comparar exemplo, a dor, o MC tá até né? Fala isso numa música dele, a dor do judeu choca, a nossa gera piada, tá ligado? Então... Tipo, ele traz mais pra parada que, tipo assim, das pessoas se conscientizarem sobre os dois lados. Não, na parte só que ele fala Emicida. Da maneira errada, do Emicida, sim. Não falando sobre o Kyrie Irving, né? É tipo assim, o que eu entendo dessa parada também, não vou desmerecer judeu aí, tamo junto, é nóis pra caralho. Por longe de mim. Só que a parada é, realmente, é porque é um assunto que a gente vai entrar aqui. Não, é a linha de história. Vamos voltar uma polêmica que é melhor. Vamos voltar, mas é a parada do Kyrie Irving. Eu achei que o Kyrie podia, me lembrei porque eu nem cogitei botar ele na lista, aí eu tava...
Não, ele, assim, ele tem argumentos pra entrar nessa lista fácil. Ele briga pra querer entrar nesse top 5. Só que eu acho que bastante esses pontos, tipo, assim, pontos deles, não é que eles passam pano, também passam pano pro Kyrie, não, tá ligado? Que eu falei aqui. Assim, eu acho que o que ele falou tá muito errado. Eu acho que a maneira. Ele falou da maneira errada, tá ligado? É, ele se colocou. Ele se colocou da maneira errada pra defender o ponto dele. Tipo, o LeBron fez a mesma coisa, mas de maneira inteligente. Porque, óbvio, o LeBron é um gênio, tá ligado? Não só no basquete, mas o cara é muito inteligente. O Kyrie é escola Kanye West. É isso, tá ligado? Mas aí eu. É, cara, vocês falaram Ron Artest, então é isso. É, eu gosto de ter que botar, né, mano? Como? É o cara que sobe. É porque fica meio óbvio. O cara que sobe na arquibancada pra trocação sincera. Não só na arquibancada, na quadra também, que brota outro maluco ali, vem ali. Lau! Aí muda o nome pro quê? Paz Mundial. Corta pro quê? Cotovelada no Harden. Cotovelada não sei quem. Aí eu falo, mano, o que tá acontecendo? Tem que olhar a câmera ali, não? Então, onde é que bolo? Runner Test. Ele mesmo. É isso, Meta, o cara é o símbolo da maior briga da história da NBA, pô. Da maior, uma das maiores brigas da história do esporte, mano. Esporte. Tá ligado? Que, mano, é bizarro o que aconteceu ali. E ele é esse símbolo, junto com o Stephen Jackson, tá ligado? Ben Wallace, o pessoal todo. Mas ele foi o que. Jermaine a imagem todo o tempo inteiro dele ali, Jermaine O'Neal, pô, o cara deitou na parada, mano, jogava cerveja nele, ele levanta, ele troca com segurança, troca com o torcedor. Não, ele vai pra cima do torcedor errado, tá ligado? Da baixa no cara errado. Muito bom isso, velho. Imagina ser esse cara, tipo, irmão. Qual é? Tava de boa, né? Eu vi que ele veio pra cima de mim. Não, e você vê que o maluco fica parado, de tipo assim. Ele não vai bater em mim. Ele não vai bater em mim. Moleque, ele toma ali um botadão de graça, tá ligado? 2003, marcado na história. No documentário, rapaziada, que Untold, Netflix, né? Untold. Gosta, patrocina a gente, manda um jogo assim pra gente. Mas vejam aí o Untold, Merit Set Palace, que mostra os bastidores da parada. E mostra, eles entrevistam os torcedores que jogaram cerveja. Sim, esse maluco é um imbecil. Teve um que foi preso. Ele até hoje ele acha que ele tá certo. Ele acha que ele tá certo. Que não faz nada de errado. Mano, Detroit, mano. Detroit. Detroit. Imagina em Detroit. Mas eu concordando com o Eminem, né, mano? Metalwood. Pô, Detroit. Slim Shady. Metalwood Beats, então, o segundo. E Dennis Rodman. Acho que é dispensa apresentação, o Ghost, gente. Se vocês não sabem... O Ghost da polêmica. O Ghost. Se vocês não sabem, dá um Google aí, que é o bagulho, mano. Ele, sei lá, top 3. Ele era pra tirar o quê? 24 horas de descanso no... Era um final de semana. Ele sumiu uma semana. E voltou no dia do treino, porque o Michael Jordan e o Phil Jackson foram resgatar bêbado. Ele. Fudido. E ele treinou bem, ainda jogou bem no outro jogo. Exatamente. Cara, porque ele é pica. O ápice dele é ser amigo do Kim Jong-un. Isso aí que eu ia falar agora. Seu ápice. Ele é amigo pessoal do Kim Jong-un. Ele tipo, my bro. É. Ele foi convidado pro aniversário dele. No qual eles ficam lá na Coreia vendo coisas, vendo basquete, fumando charutos, bebendo drinks, conhecendo os palácios lá do Kim Jong-un e os carros milionários dele. Entendeu? Casado ele com a Carmen Elétrica e a Madonna. E ele ontem, mano, eu vi, ele tatuou o rosto da mulher dele na cara dele. Ele que tatuou? Ele tatuou. Ah, tá. Pior que essa é polêmico, só que me deixa nas menores paradas, tá ligado? Mano? Ele tatuou a cara da mulher dele. Menores polêmicas que ele já fez. Tipo assim, suave ele tatuar. Ah, não. Ui, caralho. Agora que isso? Mano, é grande pra caralho. Edição de linha. Eu vou estar botando o vídeo ou a foto aqui pra vocês estarem vendo isso. Que é isso, mano? É mó porradão. Moleque. Caralho, é impressionante, Leque. Aí qual é impressionante? Mas é ele, né, mano? É ele. É o tio deles. É que botar a pessoa que era um bagulho pequeno, mano. Qual era? A bochecha inteira, velho. E ela. Mano, eu nunca esqueço, assim, meio da final da NBA, ele ir pra luta do WWE com o Hulk Hogan. E lutar. Contra o Karl Malone e não sei mais quem. Aí, o cara podendo se machucar no meio de uma final da NBA, importante pra caralho, o cara lutando WWE, tá ligado? Loucura, tá ligado? Mano, ele é muito piroca, muito, né, mano? Foda. Pô, várias polêmicas boas, né, mano? Tipo assim, o cara bota uma saia e o vagabundo fica maluco com o cara. Nossa, tá ligado? O cara bota uma saia. Chitaram, cara. Pra dar LGBTQIA+, é vagabundo. É. Caralho, não pode mais. Ah, ele tem pinto, não pode usar saia até de pinto. Fala isso pros irlandeses, tipo, exato, os irlandeses que usam saia. É um kilt, não é uma saia, né? É diferente. É diferente. Qual a diferença? É o nome. Ah, caralho, é a mesma coisa. Tá tudo aberto ali, porra. É um pano. Mas qual é a diferença da toalha amarrada na cintura e um kilt? Pô, mas os gregos não usavam um vestido, era uma toga. Caralho. Tem uma diferença. É, o Papa, ele não usa um vestido, né? Uma batina. Tá vendo?
Ok, ok. Foda-se. Tem ponto. Mas enfim. Mano, e essas polêmicas, mano, também que vão pro lado bom mesmo, tá ligado? Que assim, o cara, ele tá, mano, nem aí pra nada, ele é autêntico pra caralho. Pô, se eu pinto hoje em dia, mano, é porque é a inspiração dele. Mas aí também tem uma outra. Mas aí também tem polêmica junto que eu também não vou deixar de falar. Não assumiu a filha, não deu moral pra filha. Aqui tá jogando, tava jogando a Copa do Mundo agora? Pra quem não sabe, a filha dele joga na seleção americana e joga bem. Joga bem. E ela já falou que não quer nem o nome dele, né? Quer tirar o nome dele. Não, ela usa o nome dele, só que ela quer ressignificar o nome Rodman, né? E tirar essa coisa que atrela ao nome do a pai polêmica. Dela, de... Ah, pai dela, Dennis Rodman. Mas pra tu ser a lenda maior que teu pai, filho? É, cinco títulos de NBA. Seu pai não, seu um progenitor, né? Porque se isso não, ser é ser pai, pela definição de... Não, mas não dá certidão. Seu merda, tá defendendo o que abandona pai, mas tá escrito o que na certidão de nascimento? Não sei. Porra, tá pai não, e mãe. Deve estar em tese, em tese, entendeu? Se ele foi ausente, como foi? Ele não tava na parada LGBT que a Magia não foi com ela? Acho que não. Ele foi sozinho mesmo? Não foi com ela. Eu acho que ele foi com alguém nessa parada. Não foi com ela, não. Ela falou, falou em entrevista. Não sei, não. Não sei também, agora não lembro. Não tem essa informação. Deve ter, né? Perdido por aí, com certeza tem. Com certeza. Não duvido nada de um de nós aqui ser filho dele. Caralho, igualzinho. É mais fácil ser tu. Que é uma piroca. É. Mas eu sou a cara do meu pai. Só que é mesmo. Cara, tu postou a foto, mas que o teu pai parece ser você de bigode. É igual. Tipo. É. Todo mundo me perguntou a mesma coisa. É, mano, seu pai? Eu falei, tinha outros pais, postei. Sou eu, calma. Não, teve alguém que falou assim, caralho, por alguns segundos eu achei que era você com o seu filho. Eu falei, mas eu nem tenho filho. Eu achei, mano. Amém. Eu convivo contigo. Que bom que eu não sou tio, Canop. Que bom que eu não sou tio. Mas meu pai é calvo, gente. Dá um quebra aí. Então, Meg, você, cara, o cara ficou calvo? Do nada. Do dia pra noite, Canop. Calvo de cria. De estresse, pô. Mudança, pai. Mas, tem umas polêmicas ruins também que, sem realmente, mano, ele é um pai. Polêmicas, são polêmicas. Não, já porque ele é o ghost das polêmicas que faz dele o brabo. Ele tem polêmicas boas, polêmicas ruins. Mas... Ele como jogador, foda. Como ser humano... Questionável. Questionável. Bem questionável. Pesando... Inclusive, eu tenho ele tatuado na minha perna. Não muito bem, cara. Verdade. Não, mas muito é o que eu tô falando, cara. O maluco é uma... Eu sou meio piroca da cabeça. Então... Kevin Durant. Mas eu não faria coisas que ele faz. Tipo, se eu tiver um filho um dia, eu vou, porra, com certeza ser o pai mais pica do mundo. Tu iria vestido de noivo com uma premiação? Que premiação? Ele foi premiação. Talvez. Ah, que premiação, depende da premiação. Essa foi a tua questão, teu questionamento? Foi a premiação, tá? Não, a premiação de noiva grande, não, porque eu acho que é meio que... Imagina, primeiro no carnaval, eu queria ser vestido de mulher, tá ligado? Não, e, acho... Transfóbico? Acho que não. Não gozou? Nunca foi de vestido? Não. Eu nunca curti carnaval muito assim, não, cara. Ah, não. Ano passado, então. Fui um dia, cara, no carnaval. Sabe. Quebrou o pé? Quebrei o dedo do pé. Verdade. Tá vendo? Eu não sirvo pra essas coisas. Eu saio um dia, eu quebro o osso do pé. Não tem nem lógica isso. Mas acho que ele ganha. Mas nossa é isso, cara. Ele é uma referenciazinha, né, de polêmica. De ser meio doidão, assim, da mas cabeça. Mas ao mesmo tempo também, mano, de autenticidade mesmo, né, cara? É necessário sempre ter um cara isso. Que é, mano, que tá cagando pras paradas e que faz o que ele quer falar. Óbvio, com todo respeito, sem falar nenhum crime. Igual a gente citou aqui antes, tá ligado? É, nada do que ele fez aqui é crime. Cara, não, é mesmo tempo, só nunca deixou. Pode ser imoral ou antiético. Nunca deixou de entregar em quadro, isso daí. Ainda tem outro, tá ligado? Cinco vezes campeão da NBA. Sumir, quando chegar, eu vou pegar meus 20 rebotes, defender o melhor marcador, o melhor adversário. Exato. Tentou bater no Shaquille O'Neal. É. Não, pra tu querer comprar briga com o Shaq. Tu tem que ser muito tonto. Tanto que o Jordan e o Pippen agarram ele. E joga ele no chão. Para! Não, e você vê que o Pippen levanta rindo, tipo assim... Tipo, mano, você é doente? Salvei tua vida, pô. E ele tipo assim, caralho, tá maluco? Fala! E o caralho, mano, olha o tamanho do Shaq. Tá de sacanagem. Eu respeito ele não ter medo, tá ligado? Ele não ter medo, não morre de mano, e pior que assim... Com selvagem, ele é. Eu não lembro de algum... Foi a do... De um escritor famoso, tá ligado? De peças antigas, James Baldwin. Ele falou assim, mano, a pior coisa no mundo... A pior coisa que uma sociedade pode criar é um homem que não tem medo de nada, tá ligado? E é 100% isso, sabe? Que ele é um cara que não tem medo de nada. E é muito perigoso o cara que não tem medo de nada, tá ligado? Nasceu, faz ideia. O cara tem medo de um cara que não tem nada a perder. Onde ele nasceu? Quero ver de onde é a cria ou... Cara, eu não faço ideia também. Eu sei, mas caralho, como no lugar, não faço ideia, mano. Mas, pô, ele nesse ponto também, né, mano? Acima de tudo isso, ele é um cara que sempre entregou, nunca deixou de desejar fazer suas merdas, mas também sempre soube entregar, sempre soube ser muito foda. E, pô, ele foi, mano, referência dentro de quadra pra muita gente, porque é um puta defensor, um dos melhores que a gente já viu. Sim. Ao mesmo tempo, um dos maiores reboteiros que a gente já viu. Com certeza. Quem já viu Last Dance? Sabe aquele momento que mostra ele falando Last Dance? Ah, a bola bater aqui ou eu pegar aqui? A bola bater aqui ou eu cair aqui? Ele dá uns 10 exemplos diferentes onde ele sabia exatamente onde a bola ia cair pra pegar o rebote, tá ligado? Ele fala que o Pippen falava que ele fala. Mano, ele ficava debaixo do aro, olhando.
olhando. O que esse doidão tá fazendo? Uhum. Aí vamos lá, a bola às vezes dá 3 giros, bate no ar e ela cai pra cá. Mas se ela der 2 giros nessa velocidade de bater ali, vai ali. Tem que ser muito doente, né? Doido, tá ligado? Essa porra é muito louca. Física envolvida no bagulho, tá ligado? Você saber quantos giros a bola vai dar. Não, e pior que eu acho que é isso, você pode ser. Diretamente de New Jersey. Isso, porra! De Nova York, cara. Ele pode saber de física, tipo assim, a pessoa pode saber de física, mas. New Jersey, Nova York. Diferente. Não, é ali do lado. Só porque tu é Brooklyn, tu acha que. Era de New Jersey, né? É a mesma coisa que bairro Jacarepaguá, tu falando que é a mesma coisa. É. Não, é nesse pique. Depende. É nesse pique. Não é a mesma coisa, bairro Jacarepaguá. Já quero pagar muito melhor, não. Não tô entrando nesse mérito, mas é diferente, tá ligado, óbvio? É verdade. Mas enfim, é isso, né, gente? Fui no show top 5. Rodman, Ron Artest. Calma aí. Gilbert Arenas. Então, Arenas e Garnett. Eu trocaria, Garnett. Eu botaria o Garnett pra cima. Garnett na 3. Mas também que o Arenas também, hein? Ele atentou contra os outros. Sabe tá por quê? É, eu acho que ele tem que ficar no 3, porque ele foi banido, né, mano? É, foda, mano. Ele... Chris Anderson? Não, o Arenas. Gilberto. Ah, sim. É. Gilberto. Banido na 4. É um accolade muito forte. Pra essa lista. Banido. Tá ligado? E ao mesmo tempo ele ser muito pica. Bater em fãs. Tá ligado? Chutar um companheiro de... Exato. Tem. Chutar um companheiro de time, socar o... O Dennis Rodman primeiro, né? Dennis Rodman primeiro, de parada. É, Ron Artest em segundo, Arenas em terceiro, Kevin Garnett em quarto e Draymond Green em quinto. É isso, fechou. Porque tem que ter um atual, caralho, assim. Caralho, moleque, se deixou. Que time! Que time, mano. Caralho. Moleque, vagabundo não dura um quarto com esse time. Não dura, que filho. Que isso. Não, dá pra ser campeão, tá? Pra que o time pra ser campeão, pô. Caralho. O Gilberto Arenas armando. Aí bota um Ron Artest e shooting guard. Aí tu vem com... Ok. É, vai ter que subir alguém. Na 3, o Damon Green. Damon Green. Dennis Rodman, de Paul Ford, 5 Garnett. É. Caralho, moleque. Que massa. Que isso. Overall na defesa, 99. É, esquece. Sim. Overall na cadeia, 99. Exato. esquece. Muito bom. Família. Esses são os nomes. Vocês concordam? Algum? Vocês concordam? Sejam polêmicos aí no comentário também. Quero ver vocês. Se temos alguém, dá o papo aí, aproveita e... Enfim, acho que o top 5 foi bem honesto, foi mas justo. Deixar pra depois. Entendeu? É. Achei justo também. É, pô. Não esquecemos ninguém, maneiro, não. Se tem uns menções honrosas aqui, como Kyrie, Ja, Zion. Paul Pierce. É, tem mais Paul Pierce, tá ligado? Patético. Fica menções honrosas pra esses caras aí, porque realmente, mano, caralho, a NBA tem muito caos, mano. Isso aqui é muito caos. Bom. Eu adoro essa novela. É muito bom. Adoro essa porque, porra, velho, vai desde as paradas engraçadas até os caras fazendo merda, até os caras, mano, nessas polêmicas absurdas, tá ligado? Sim, sim. É uma grande novela. É uma grande novela NBA. Essa família é muito linda. Exatamente. Entendeu? Mas é isso, minha família. Espero que tenham gostado do vídeo. Comenta aí já qual a lista de vocês. Refaz a nossa lista se vocês quiserem. Compartilha o vídeo, faz igual o canal falou no começo, mano. Joga no grupo de vocês, mano. Faz essa discussão no grupo favor, de vocês. Gente. Vai valer pra essa moral aí. Vai gerar um entretenimento no grupo do nada, nessa. Olha a visão desses moleques. Caralho, aquele ali de boné só fala a merda. Porra, tu aquele mesmo. Ali. É o meu. Ah, tá. Ainda bem que eu tirei o borão, né? Que eu fiquei. Não, eu tava falando de mim. Essa culpa não é minha. Eu tava falando de mim. Essa culpa não é minha. E tá ressentido pelo outro vídeo ainda, tá ligado? Exato. São vários. Ele tá oprimido, tá vendo que ele tá meio murchinho, tá ligado? Ele tá meio pisando em ovos. Ativa o sininho pra vocês receberem a notificação do vídeo assim que ele sair, pra vocês não perderem o vídeo do Basket Talks na hora ali, pô. Já pra sair, vocês já estão ligados. Além disso, curte, comenta, compartilha, igual eu já falei. Segue a gente nas redes sociais, @basketstalks. Twitter, Vulco X, TikTok, Instagram e basquete. E YouTube, você já sabe como é que é. E no basquete. Seguem a gente também, @canop, Lohan.crime e @Yambaranj lá no Instagram. E a language.oficial com respeitos brabos, dá um check lá. Tem drop novo, algumas já saíram. Esse também. Aí também. Ah, não, achei que era do MP. Essa aqui já caiu, Então, enfim, ficam checados. Família, tamo junto, mais um episódio pra vocês. Deixa nos comentários qual a próxima lista que vocês querem. Top 5. Alguma coisa? Sei, bolas filme, pra jogar basquete. Cinco filmes de basquete. Maneiro. Dá o papo aí e é isso. Aquele beijo. Aquele abraço. Beijos, família. Beijão água. Aquele abraço. Beijão água é foda. Beijão água. Beijão água. A gente volta pro outro dia. Beijão água e bebam boca. Beijão água. Valeu.